numa distribuição Flash Star. Ritmo Quente. Todos estão apaixonados. Então, apaixonados, aí vem a música de todas as estações. Era o verão de 1963, quando me chamavam de Baby e eu nem ligava. Antes de Kennedy ser baleado, antes dos Beatles e da ida ao Peace Corps, quando não havia cara mais legal que meu pai. Colônia de férias Kellerman. Naquele verão fomos para Kellerman. Versão brasileira, Estúdio Gávea, São Paulo. A colônia de férias de sala de jogos, salão de danças, muita recreação. Todos saem daqui bem relaxados. Nossa, olha só. Eu não trouxe o meu sapato coral. Você disse que era demais, mãe. Mas você trouxe 10 pares. Mas o coral combina com aquele vestido. Isso não é uma tragédia. Tragédias são homens presos numa mina ou violência policial em Birmingham. Monte-se quem manda em protesto. Ah, não me enche, tá? Muito bem, nós teremos um campeonato de ferraduras em 15 minutos. Teremos pescaria no lago, teremos aula de pintura, voleibol e croquê. E para os mais velhos, nós teremos sexo. Doutor! Max! Ah, doutor, então finalmente você veio à minha montanha. E como é que vai a sua pressão? Garotas, saibam que se não fosse por esse homem, não estaria aqui, estaria morto. Ei, pega as malas. É pra já, doutor, é pra já. Eu reservei a melhor acomodação pra você e suas lindas filhas. Ei, muito obrigado. Você quer trabalhar aqui? Haverá uma aula de merengue no gazebo daqui a pouco. A professora é ótima. Foi uma roquete. São as primeiras férias que ele tira em 6 anos, Max. Vamos com calma. 3 semanas aqui valerão por 1 ano. 1, 2, 3, 4. Quando acabar, vão querer mais. 1, 2, 3, 4. Ouçam a música. 1, 2, 3, 4. Acertem o passo e mexam-se. 1, 2, 3, 4. Fechem o espaço. Círculo de dentro!
nada, não vale lá fora. Mãe, pai, vou à casa principal dar uma olhada. Aqui temos dois tipos de trabalhadores. Vocês, garçons, são estudantes. E fui a Harvard e Yale para contratá-los. E por que eu fiz isso? Por quê? Devem saber que este é um lugar familiar, ou seja, não criem problemas. Tenham classe e divirtam as garotas. Todas as garotas. Até as feias. Levem-nas ao terraço, olhem estrelas, deem-lhes romance, tudo o que elas quiserem. E aí, gente? A questão é... Ei, pare! Pare! Vejam só, a equipe de entretenimento. Há regras especiais para vocês. Ensine o mambo, o tchá-tchá-tchá, para as garotas, tudo o que pagarem para ter. Mas é só. Termina aí. Sem brincadeiras e papos, mantenham as mãos longe. Em todo lugar é assim. Levar no mato, talvez, mas nada de papo. Cuidado, Rodrigues. Será que pode obedecer, Johnny? É duro não pôr as mãos. Escuta, só arruma as mesas, tá, garotão? E deixa a dureza pra mim. Ah, por favor, sente-se aqui, por favor. Isso. Obrigada, Max. Pois é, Lisa. Doutora, senhora Hausman, baby Lisa, este é seu garçom Rob Good, da escola médica de Yale. Rob, esses são convidados especiais. Dê-lhes o que quiserem. Aproveite. Obrigado, Max. Ai, olha só quanta comida que sobrou. Ainda há crianças famintas na Europa? Parece que no sudeste da Ásia, mãe. Ah, sim. Robbie, a Baby quer mandar as sobras ao sudeste da Ásia. Portanto, embrulhe tudo o que sobrar. Max, a nossa Baby quer mudar o mundo. E você o que fará, Lisa? A Lisa vai decorá-lo. Ela já faz isso. A Baby vai começar a faculdade no outro.